salvar o pé, caralho. Jivá, aumenta um pouquinho a pré-recomendação. Vamos comer pito, meu. Soraya do staff? Não é porque a lista é do staff? Não. Diz aqui. Eu ia fazer um staff. Uma e meia da manhã. Uma e meia? Duas. Já são duas? Duas e é esta a cara de Luís. Duas da manhã, as gatetas. Oi, amiguinhos! Episódio 2, eu não disse que havia um episódio 2. Há um episódio 2, meu! Sabes, estás numa road trip, contas a Malásia. E agora começa a dar. Olá, bom dia, estamos aqui na China. Vamos apresentar as cagadeiras da China. The stand-up sharing. Stand-up sharing is a tradition in our country. I will do it. Estas são as indicações que nós temos para o restaurante. Thank you.
Ei, ó. Olha aí, ó. Jesus. Não sei. Tenho que pôr essa merda a carregar, mano. Que puta da carregada? O olho do peixe se encolhe. Boa noite. Está uma noite de piada. No dia 4, dia 3, a nossa nanodiversão. Hoje, finalmente conseguimos dormir. Yeah. E a casa cheira a merda? Sim, é um facto. Já cheirou bem, no entanto, há aqui uma central e eles começaram as descargas e por volta às 11h30. Yeah. E ainda se mantém alguns efeitos. Dos químicos. Pão duro como a terra. Pão de cesso como o caralho. Pão de cesso com limão. Esse é o quarto. A segunda. Pissuto. Manda aí a máquina de fumo. We'll be right back.
can